senta nessa escola aqui no fundo. O fundão é o melhor lugar. Porque aqui só tem a galera que faz um pouco de baguncinha e a galera que come doces ou salgadinhos ou qualquer coisa escondido da professora. E ela nem percebe, sabe? Ninguém nem percebe. As pessoas acham que a gente é burro só porque a gente senta aqui no fundo, mas é verdade que eu sou muito inteligente. Pelo menos eu acho que sou inteligente, né? Gente, eu tô com tédio, sabe? Será que tem alguém comendo alguma coisa hoje aqui na sala de aula? Silêncio.
Sabe, da sua casa, não tem problema nenhum.